Fala aí galera, beleza? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal Arquivo Ativo, certo galera? No vídeo de hoje que eu vou estar te ensinando estratégia, rapaziada, para você estar lucrando aqui na Bet365. Eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante aqui dessa estratégia, porque ela é bem lucrativa, rapaziada. Eu vou estar te mostrando aqui as entradas que eu peguei utilizando essa estratégia. Eu peço que você fique aqui até o finalzinho desse vídeo. É importante você ficar até o final do vídeo, porque eu vou estar te explicando aqui como é que você vai estar aplicando essa estratégia realmente de fato, está fazendo aí a análise para você estar aqui aplicando essa estratégia. Mas antes, é claro, já vai seguindo a gente lá no Instagram para dar aquela forcinha lá legal, tá rapaziada? Então já segue a gente lá no Instagram, estamos com a meta de bater 100 seguidores lá. Por lá, galera, eu posto lá diversas dicas lá, então eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante também aqui. Vocês vão se manter informado aqui sobre informações aqui do canal. Mas antes de começar, é claro, eu peço que você deixe seu like, se inscreve no canal e ativa aí o sininho de notificações, porque o canal está com a meta de bater 5 mil inscritos. E também porque de segunda a sexta, sempre em 1 da tarde, tem vídeos novos aqui no canal. Então já se inscreve e ativa aí o sininho de notificações. Bom, galerinha, que a gente já lucrou, tá, rapaziada? Eu vou mostrar aqui pra vocês que a gente já lucrou. Tô ali com 249,88 lá, como vocês estão vendo, tá, rapaziada? Mas eu vou estar te passando aqui como é que vai estar funcionando essa estratégia. Eu vou estar te explicando como funciona essa estratégia. Eu peço que você preste bastante atenção aqui, tá, rapaziada? Pra não ter erro aí. Então, bora lá, galera. Como é que funciona aqui essa estratégia que eu quero mostrar pra vocês? Lembrando que em seguida eu vou estar te explicando aqui como você deve analisar uma partida pra você estar aqui aplicando essa estratégia. Então é muito importante você assistir esse vídeo até o final. Bom, cara, como vocês estão vendo aqui, certo, rapaziada, tá até suspenso agora, ó. Vamos ver o que é que aconteceu aqui. Provavelmente não foi o gosto, a Bet teria contabilizado. O que é que acontece nessa partida aqui, rapaziada, do Velez Safid versus o Argentino Júnior, tá? É, como vocês estão vendo, eu peguei lá a possibilidade lá de cima, lá do de um golzinho na partida, tá? Eu peguei a partir dos 73 minutos aí, 74 minutos aí do segundo tempo, tá, rapaziada? Me deu um odd ali, se vocês observar, um odd de 2,37, tá, galera? E o que é que acontece, rapaziada? Nessa partida aqui, tá? Nessa partida, só que ali era a proteção, tá? Nessa partida aqui, eu peguei pra sair 2 gols, tá? Com odd 1,66, beleza? Como vocês estão vendo aqui, um odd 1,66. Vocês vão escolher uma partida, tá, rapaziada? Pra tá saindo aí 2 gols na partida, vocês vão pegar uma partida. Primeiramente, você vai fazer a análise da partida que eu irei já te passar nesse vídeo. E depois vocês vão pegar aqui a partida ali, os 30 minutos do primeiro tempo, beleza? Então vocês vão pegar uma entrada para sair 2 gols na partida, tá? Mais de um ponto, meio gol aqui, como vocês estão vendo, a partir dos 30 minutos do primeiro tempo, como eu falei aqui para vocês. O que é que acontece, cara? A odd tem de estar no mínimo aí, rapaziada, em 1,50 para você estar pegando essa entrada. Se não tiver, você não vai pegar. Como vocês estão vendo aqui, rapaziada, eu peguei aqui, ó, o segundo green, tá? Essa entrada aqui, 2 aqui que eu peguei, da odd 2,37 aqui, na verdade, foi uma entrada aqui de proteção e eu já tô lucrando aqui, tá? Se a gente somar aqui, tá, rapaziada, 15 mais 21 vai dar um total aí de 36,66. Eu tô lá com R$ 49 lá e 88, tá? Que eu peguei aqui essa entrada, já tô no lucro aí. Então, rapaziada, como é que vocês vão aplicar aqui essa estratégia, tá? Como é que vai funcionar realmente aí de fato essa estratégia? É bem simples, como eu disse, você vai pegar uma entrada ali a partir dos 30 minutos do primeiro tempo, tá? A odd tem que estar no mínimo em 1,50. E se, o que é que acontece? Se chegar ali, rapaziada, a partir dos 73, né? 74, 75 minutos e não tiver saído um gol, rapaziada, não tiver saído um golzinho na partida e você fez a análise que eu vou já te passar aqui nesse vídeo, vocês vão pegar a entrada lá de proteção, tá? Para vocês pegar essa entrada aqui de proteção, a odd tem de estar no mínimo aí, rapaziada, 2, tá? Tem de estar no mínimo uma odd 2. Então, assim, você vai calcular esse valor que você vai utilizar nessa estratégia aí no seu gerenciamento, tá, rapaziada? É muito importante vocês trabalhar sempre aí dentro do gerenciamento. Daí vocês vão pegar a proteção, rapaziada, para tá saindo golzinho na partida, tá? O que é que acontece? Essa estratégia não é 100%, mas é praticamente impossível, tá, rapaziada, de você utilizar essa estratégia com a análise que eu vou já te passar nesse vídeo
vídeo e não sair pelo menos o gol na partida, que no caso foi nessa partida aqui, tá, rapaziada? Eu peguei a entrada lá de proteção com muita segurança, porque eu sabia que a chance de sair um gol aqui era muito grande, cara. Era muito, mas muito grande. Não tinha como não bater um golzinho, pelo menos. Daí o que que acontece aqui? Se vocês observar, eu estou aqui apto a pegar as duas probabilidades, tá, rapaziada? Se sair mais um gol aqui, eu pego esses R$26 aí, vai pra conta, tá? Já é de lucro, tá, rapaziada? Eu já tô no lucro ali e eu lucro ainda mais, tá? Tô no lucro ali de pouquinho, de uns centavos, mas eu lucro ainda mais se vocês observarem aqui. Então aqui eu tô tendo a chance de pegar mais um golzinho aqui nessa partida. Se eu pegar, eu saio com um lucro aí bem interessante aí, rapaziada, no final das entradas. Essa estratégia é interessante pra gente aplicar naquelas melhores ligas, como eu canso de falar aqui pra vocês, sempre aplicar aí nas melhores ligas. E a probabilidade de tá batendo, né, maior, a gente sabe disso, tá, rapaziada? Então, como vocês estão vendo aqui, tá, rapaziada, eu tô esperando aqui só mais um golzinho pra gente pegar esse resto aí do... que a gente pegou lá a primeira entrada de 1,5 gols, tá? E chegou aos 73, 74 minutos aqui e não tinha saído um gol. Eu disse, cara, eu vou fazer a proteção. Então você vai utilizar essa estratégia com proteção. E a proteção, você vai entrar a partir dos 73, 74 minutos ali com a ODD pelo menos 2. A ODD mínima tem que estar pelo menos 2. Então que eu já tô de boa, não estou, rapaziada, aqui mais no prejuízo, tá? Eu já tô de boa aqui, já tô no lucro, tá? E o que é que acontece? Eu ainda corro a chance, tenho a chance de pegar um lucro aqui muito maior, que vocês estão vendo aqui, entendeu? E no caso, tá, é entrada para padrão aí que eu fiz, entendeu? Então agora, rapaziada, vamos estar ensinando aqui para vocês como é que você deve analisar uma partida para você estar aqui aplicando essa estratégia, tá? É bem simples de vocês estar analisando. Primeiramente, rapaziada, eu vou começar aqui pelo 365 scores, tá, para vocês estar aí fazendo análise, tá? Você vai clicar aqui em live, no caso a nossa partida que está ao vivo, tá, rapaziada, que é essa daqui do Vélez Sarsfield versus o Argentino Júnior. Vocês vão clicar aqui, ó, em dicas, depois vocês vão clicar aqui no meio, tá? Se vocês verem aqui, ele mostra umas estatísticas bem mais resumidas lá do que o Flash Score, só que o Flash Score eu ainda recomendo, tá? Recomendo os dois aplicativos aí. Se a gente ver aqui, ó, por isso que faz sentido do Argentino Júnior estar ganhando essa partida, para você ver como é muito importante em uma análise, tá, rapaziada? Ele diz aqui, ó, Vélez Sarsfield não venceu, tá, em 10 dos últimos 11 jogos. Então tem 10 dos últimos 5 jogos que o Vélez Sarsfield não venceu, tá, e nem empata, rapaziada, ele perde a partida, tá? E aqui, se a gente ver aqui, ó, Argentino Júnior tem marcado em menos de 3 gols em 4 dos últimos 5 jogos, tá? Argentino Júnior ganhou em 7 dos últimos 9 jogos. Olha isso daqui, o Argentino Júnior ganhando aí de 1-0. Só para você ver como a análise quer dizer muito da partida, é muito importante. A gente vê aqui o confronto direto dessas duas equipes em 9 dos últimos 10 jogos, terminou menos de 3 gols aí na partida, tá, rapaziada? Ok, o que é que acontece? Por que que eu peguei uma entrada aqui, rapaziada, para tá saindo esses gols aqui, tá, nessa partida, para tá saindo até 2 gols nessa partida? Porque se a gente vir aqui na Flash Score, vê os últimos jogos aqui do Vélez Sarsfield jogando em casa, tá? A maioria dos jogos aí não teve gols, mas se a gente colocar aqui em total, a gente vai ver que na maioria dos jogos aí, nos últimos 5 jogos do Vélez Sarsfield, ele teve pelo menos aí 2 gols na partida. Se a gente vir aqui nos últimos jogos, ó, do Argentino Júnior jogando em casa, tá? 4 dos últimos 5 jogos aí, ele marcou pelo menos um golzinho na partida, tem tido pelo menos um golzinho na partida. Então esse placar aqui, rapaziada, faz muito sentido o Argentino Júnior estar ganhando aqui, cara. Faz muito sentido. Olha só, o Vélez Sarsfield jogando em casa, certo? Ele empatou um e ganhou um. A maioria dos jogos lá foi empatado, cara. A maioria dos jogos lá o Vélez Sarsfield empatou. E se a gente vir aqui, rapaziada, nos confrontos diretos, a gente vê que nos confrontos diretos dessas duas aqui, teve pelo menos um gol na partida. Um golzinho é certo de ter. Não é 100%, tá? Mas é praticamente. Porque aqui, se a gente observar aqui, teve pelo menos um golzinho aqui na partida, cara. Então eu vi isso daí, eu analisando isso, eu resolvi pegar a entrada de proteção. Eu digo, não, aqui vai sair pelo menos um gol, cara, aqui vai sair pelo menos um gol. E foi o que aconteceu. A Argentino Júnior marcou esse golzinho aqui, rapaziada. A Argentina é uma liga meio truncada, tá? Então, como eu sempre digo para vocês aplicarem
aí nas melhores ligas. Então a gente vê que esse placar aqui faz todo sentido quando a gente vai analisar uma partida de futebol. Por isso que eu digo para vocês que não é só entrar aqui, tá, rapaziada? Não é só entrar aqui e pegar a entrada. Não é só entrar aqui e saber da estratégia. Tem uma análise por trás, entendeu? Tem uma metodologia por trás que você precisa saber. O requisito aqui dessa partida para você estar aplicando ela vai ser ter pelo menos aí uma média de 2 gols aí por partida, tá, rapaziada? 2 gols aí nos últimos jogos das equipes. Tendo aí pelo menos em média aí 2 gols aí nos últimos jogos das equipes aí, dá para você já aplicar a proteção já, entendeu? Então eu espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. Vamos ver quantos minutos aqui vai dar de acréscimo o juiz, tá, o árbitro dessa partida. Caso bata aqui mais um gol, vocês vão saber, porque eu vou estar colocando na tela aí nesse momento o placar do jogo que saiu aí, tá, o placar final do jogo que saiu. E se nós pegamos aí, tá, rapaziada, mas esse green aqui, se saiu mais um gol nessa partida, tá? Então o placar vai estar aí na tela nesse momento aí, como vocês podem ver. Se você pensa que o vídeo acabou, calma aí que o vídeo não acabou. Aqui na tela tem mais 2 vídeos, mais 2 estratégias aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante.